Bom, agora sim, eu vou receber um astro que continua a mil. Depois de 45 anos de carreira, mais de 30 CDs gravados, me deu de presente uma coisa agora que tem a obra inteira dele, coisa linda. 3 milhões de discos vendidos. O cara tem carisma de sobra, traz novidades musicais pra gente hoje. E olha, vou dizer, é um ser humano de primeiríssima grandeza. Adoro esse menino. Olha quem tá com a gente. Silvio Brito! Pare o outro, que agora eu quero subir. Pare o outro, que eu quero descer, que eu não aguento mais escovar os dentes com a boca cheia de fumaça. Você acha graça porque se esquece que nasceu numa época cheia de conflitos entre raças. Pare o outro, que eu quero descer, que eu não aguento mais esperar o Corinthians ganhar o campeonato. Tem que pagar multas, impostos, taxas, pedágios pra engordar um bando de ratos. E ainda por cima, tem que pagar pra nascer, tem que pagar pra viver, tem que pagar pra morrer. Tem que pagar pra nascer, tem que pagar pra viver, tem que pagar pra morrer. Orientado, segue o mundo enquanto eu vou ficando aqui parado. Oh, tá tudo errado. Oh, tá tudo errado. Eu só quero ter você comigo e mandar o resto pro diabo. Tá tudo errado. Oh, tá tudo errado. Desorientado, segue o mundo enquanto eu vou ficando aqui parado. Tá tudo errado, tá tudo errado, tudo errado. Tá tudo errado, oh, tá tudo errado. Desorientado segue o mundo e eu não posso mais ficar parado. Tá tudo errado, oh, tá tudo errado. Mas há de melhorar. Tá todo mundo louco, oba. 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 Ding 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 ding. Tá todo mundo louco, oba. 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 Ding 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 ding. Ding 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 ding. Oh! Espelho meu, diga se no mundo existe alguém mais louco do que eu. Espelho meu, diga se no mundo existe alguém mais louco do que eu. Meu querido amigo. Ai, Silvio, obrigado por ter vindo, meu irmão. Como é que você tá? Tudo Nossa, tô muito contente de estar aqui com você não hoje. Não mais do que eu em ter você. Nossa, você não imagina a alegria Tudo bem, com cara? Você aqui. Você é um querido amigo. Ah, sim. Tá com um abraço da Margarita. Ah, Margarita, um beijo, meu amor. Da Clarissa, da Marisol pra você. Sabe o que é? É o seguinte, é que nós temos uma ligação de afetividade com a maior de todas as verdades, talvez a única, a família. É isso mesmo. Não é? Um abraço pra Cris, que a Margarita ama a Cris. É, esse Léo, amor é recíproco, né? É. Eu sei que tá tudo errado. Tá tudo errado. Eu tô vivendo tempos difíceis, seguramente. Mas você mas tá tentando... Mas eu tenho muita esperança. Eu também tenho. É, vai melhorar. E musicalmente, você tá trazendo aquela época boa, tão agradável, ingênua que nós vivemos, e cantando em várias línguas. É que verdade. Que projeto é esse, Silvio? Então, é um show novo que eu tô fazendo, Rony.
onde, além dos meus sucessos, eu canto músicas de várias épocas. Sim. Da Jovem Guarda, do Movimento Tropical, aquelas baladas românticas, música francesa. E eu faço uma volta ao mundo, sabe? Faço uma volta por 8 países. Então eu canto músicas em vários idiomas, né? Principalmente rendendo homenagem a alguns países que eu também fiz shows, né? Tive a oportunidade de cantar. Então é um show bem completo, um show, é uma viagem no tempo através da música, né? Músicas que marcaram nossa vida, né? Dá pra você fazer uma palhinha, uma coisinha assim, simplesinha? Só pra gente ter ideia do que é? Do quê? Vamos qual o país? É o que você quiser, vai. Vamos fazer uma brincadeira dessa volta ao mundo, vamos. Né? Vamos começar por onde? Podemos começar pela Argentina, né? Tá. El día que me quiera, la rosa que engalana, se vestirá de fiesta con su mejor color, y al viento las campanas dirán que tú eres mía, y loca las fontanas se cantarán tu amor. Você também sabe tudo isso aí, né? Então, passo aí um pouquinho da Argentina, um pouquinho daqueles países ali da América Latina, França, que eu gosto muito, França. Né? Aliás, você gravou uma música de sua, minha autoria com o Marcos Rezende, que tem uma parte em francês que você canta. Dans le rayon de la lune. Vamos lá. Dans le rayon de la lune, je cherche mon chemin. De rencontrer une chance, détourner mon chemin. Cette chanson de tristesse que je chante enchantée est une histoire d'amour malheureuse. Eu canto Charles Aznavour no show. Então, Aznavour, vai. O que tem de Aznavour? O que eu mais gosto, né? Je vous parle d'un temps, qu'elle est moi de 20 ans, ne pouvait pas connaître mon maître, c'est un là. Accroché ce lilas jusqu'à sur nos fenêtres, et si l'homme le garni que nous servait de nid, ne payait pas de mine. C'est là qu'on s'est connu, moi qui est famille, et toi qui pose ni. Ça voulait dire, on est de rien. La bohème, nous ne mangeons qu'un jour. Sur des. Oh, oh! Ah, eu gosto muito disso, sabe? Desde criança. As pessoas não sabem se aplaudem ou não. Você sabe que desde criança, né? Desde criança que assim, eu gosto de cantar em vários idiomas, né? De viajar realmente, né? Na imaginação, através da música. E o que você vê da nossa casa? Porque nossa casa é... Eu sei até que a tua bonitinha te ajudou. É verdade, é a primeira música. Olha. A primeira música que eu tenho como parceira, a Margarita. Olha que legal. Ela contribuiu muito para essa música. Porque, na verdade, essa música fala da nossa casa mesmo, sabe? Da casa de todos nós, Rony. Só muda de endereço, né, tio? É a casa de todo brasileiro que gosta de acolher, que gosta de receber amigos, né? Que é o nosso lar, né? Então, ela teve uma participação fundamental nessa música. Então, não me enche de curiosidade. Canta para mim que eu tô aqui te ouvindo. Tá bom, vamos cantar. Seu nossa casa. Nossa casa, um pedaço do céu. Aqui na terra, um favo de mel. Amigos que entram, que saem a todo momento, mas sempre trazendo e levando só bons sentimentos. Embora simples e muito modesta, a nossa casa está sempre em festa. Paredes manchadas de lápis, batom e alfergis. Mas essa bagunça tão louca, a gente é muito feliz. Por isso, ao entrar,
Eu deixo lá fora a tristeza, o amigo, o teto, uma mesa, passam pra nos alegrar. A nossa casa tem o tom azul da agonia, um brilho que contagia a vizinhança também. Felicidade é ter prazer e dar alegria, é dar e receber o amor de cada dia. Felicidade é ter prazer e dar alegria, é dar e receber o amor de cada dia. A nossa casa aqui na terra é um paraíso aqui na terra. É um favo de mel, um pedaço do céu. Lá em casa sempre tem pão e café bem quentinho, cheirando amor e carinho. E algumas brigas também, muitas, né? Felicidade é ter prazer e dar alegria, é dar e receber o amor de cada dia. Felicidade é ter prazer e dar alegria, é dar e receber o amor de cada dia. É dar e receber o amor de cada dia. É dar e receber amor todos os dias. Silvio, olha, você sabe o que eu estava vendo? Esta é a verdadeira sublimação do cotidiano. Como é legal a nossa casa, fala a verdade. Né? E reflete a casa de todos nós, né? É, que eu te falei, muda de endereço, mas é isso em síntese, né? É, e é muito oportuno, né? Nos nossos dias de hoje, Rony, onde se detona tanto os verdadeiros valores, né? Aquele que é um porto seguro para todos, né? Claro. Só quem não tem, que sabe a falta que faz, né? Exatamente. É, principalmente quem teve que sair da sua casa para tentar uma vida melhor fora. Essas pessoas valorizam até um pouco. Um pouco mais, talvez, né? O lar, esse porto seguro. Então, eu acho que ele é muito oportuno para os dias de hoje. Eu adorei. Que bom. Ó, já eu volto com o Silvio, claro, com mais música dele. Nem pensa zapiar. Dá um minutinho, espera aí. Um camponês de janelas abertas, vendo as estrelas no céu por coberta. Estamos de volta com esse amigo querido, que é, enfim, o cantor que faz parte da história da música do nosso país, Silvio Brito, que vai estar no dia 31 de dezembro em São José do Rio Preto. É verdade. É difícil. É. 31. Passagem. Uma bala. Você não tem ideia. Quando a gente fazia... Quando a gente ia fazer show final de ano, passagem de ano, não sei o que e tal, a gente já preparava o bolso. Porque a hora que é o maior cachê que a gente ganhava na vida. É mesmo? Não é? É quando fazia show de Réveillon. É. Ah, que coisa boa. É. Bom, então você vai estar no dia 31. Você conhece, né? Oh, imagina. E tinha aquele show míssil também. Ah, que os caras também. É um monte, né? É. Era um monte. Uma vez eu fiz 50 shows numa campanha. Meu Deus do céu. Contratado para fazer 50 shows. Claro, não tinha participação política, era só para fazer o show, né? É, não é. Na política não. Estipulava que não tinha participação política. Mas era uma grande oportunidade de mostrar o nosso trabalho, claro. E também de ganhar. Ó, dia 31, então, o Silvio vai estar em São José do Rio Preto. E se você quiser acessar as redes sociais dele para saber onde são os outros shows agora em 2019, é só ele falar. É, então, nós temos um canal no YouTube que eu gostaria de convidar todos, tá, Rony, para se inscreverem lá. Tem relíquias lá, inclusive você está lá. Eu sou relíquia mesmo. Não, mas... Estou com 74, pô. Ah, nem parece. Não, mas eu tenho, que é ruim.
Graças a Deus, né? É isso aí, fala, bro. É, então, o Rony, tem vários programas de televisão, inclusive que você participou também, vários clipes, tem tudo ali, sabe? Praticamente desde o tempo que eu comecei minha carreira. A gente conseguiu reunir um arquivo muito bom, está lá à disposição de todos. Tem o Facebook, a Silvio Brito Oficial. Tem o e-mail também, que é o site, né, silviobrito.com.br, e o site, que é silviobrito@silviobrito.com.br. Tudo muito simples. Também acho. Querido, você vai encerrar o programa para mim, tá? Ai, que bom, nossa. Então é o seguinte, a gente se vê amanhã, porque eu estou chegando ao fim da edição de hoje. Beijo, obrigado pela companhia. Silvio encerra para a gente o programa. E você vai estar comigo amanhã às 10 horas da noite, hein? Vê lá! Olá, todos convidados. Rony, quero agradecer a você a oportunidade de estar aqui hoje. Nossa, você é um querido amigo que a gente ama demais. Imagina. Aliás, todo mundo gosta de você. Aonde eu vou, o pessoal fala de você e todo mundo fala com amor e com carinho. Você é uma pessoa que teve que conseguiu durante toda essa carreira fazer uma carreira limpa, passar uma imagem limpa, bonita e de credibilidade. Eu sou teu fã e estou muito contente de estar aqui com você. Obrigado. Meu colega, amigo... E ídolo. Ah, imagina. Amigo, não vale, hein? Beijo, querido. Um beijo, até amanhã. Feliz Natal. Feliz Natal a todos. Um ano novo maravilhoso. Que a gente possa curtir durante todo esse ano novo. Alegrias, momentos de felicidade, prosperidade. Crianças buscar, amigos sonhar e sonhar e sonhar. Uma música que fala de um mundo melhor para todos, que fala na esperança de realmente a gente poder viver um mundo melhor. Anoiteceu de um dia tão lindo que o sol insistindo do céu não saiu. Cansada de tanto brincar, a criança nos braços da mãe se ajeitou e dormiu. O camponês de janelas abertas, vendo as estrelas no céu por coberta, olhou pra lua surgindo e sorriu. Era uma vez uma história bonita e feliz, de uma terra tão linda.